José levantou-se, pegou o menino e sua mãe e entrou na terra de Israel. Neste domingo, nós celebramos a graça da Sagrada Família, Jesus, Maria e José. E é preciso dizer que nada é mais sagrado para Deus do que a família. Porque Deus é família. Deus é a família divina, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. E Deus nos deu o Seu Filho para que viesse morar e habitar numa família. Jesus podia ter vindo morar sozinho, ter nascido de uma forma milagrosa, sozinho, enfim. Mas não. Nos desígnios eternos de Deus, a salvação passa pela família. E é a família que precisa ser salva em primeiro lugar para que a humanidade seja salva. Não há como salvarmos a humanidade, a sociedade, a vida, se não salvarmos nossas famílias. Se não tomarmos consciência do valor sagrado da família de cada um de nós. Deus quis se fazer homem na família para que toda a família se torne em Deus sagrada. A sua família é muito sagrada para Deus. Ela é sublime. Nada é mais importante para você do que sua família. Lute por ela. Reze por ela. Esteja com ela. Valorize ela. Acima de qualquer coisa. Nenhum amigo, nenhum trabalho, nenhuma conquista da vida é maior do que a conquista, o resgate e a salvação da família. A nossa sociedade moderna não promove a família como família. Muito pelo contrário. Promove muitos ataques à família. E quem é que pode defender nossas famílias? Aquele que veio salvá-la, Jesus. É por isso que no centro das nossas casas e das nossas famílias, Jesus precisa estar em primeiro lugar. Desculpa, mas se você coloca a situação econômica, se você coloca os valores materiais, se você coloca o consumismo, se no centro da sua casa o mais importante é a televisão, é os meios de comunicação, são tantas outras coisas, sua família vai diluindo o valor sagrado que ela tem. Se você coloca os seus interesses em primeiro lugar, a sua família vai se dilacerando. Eu digo a você de todo o meu coração, coloque Jesus no centro da sua família e no centro da sua casa. Deixe Jesus morar na sua família, como Ele morou, habitou, viveu na família de Nazaré, no meio de Maria e de José. Ele também quer estar na sua casa. Que a sua casa se reúna em torno de Jesus. Que a sua casa se reúna para se entregar a Jesus. Que a sua casa se reúna para invocar o nome de Jesus. E isso tem que começar das nossas próprias refeições. Porque é triste como a família se alimenta. Primeiro, não se alimenta de Deus. Não se alimenta da palavra de Deus. E quando se reúne até para comer junto, outras coisas têm mais importância. Um vai para a sala ver televisão, o outro não tira o celular da mão. E mal se faz uma oração para expressar a comunhão familiar. Comece a prestar atenção em coisas que parecem simples e insignificantes, mas são tão importantes para resgatar o valor sagrado de uma família. Quando é que a sua família se reúne para rezar? Quando é que vocês expressam a comunhão de Deus na vivência familiar? Reflitamos hoje a importância sagrada que a nossa família tem. Deus abençoe você.